Olá! Bom dia, boa tarde, boa noite, ó, independente aí do horário que você esteja assistindo essa videoaula, a Pro tá aqui para lhe desejar, não é? Uma boa aprendizagem, que isso seja um momento aí especial, que você esteja aí aprendendo bastante com as explicações, as orientações das nossas videoaulas, não é? Dessa, das outras também, das que já aconteceram, das que estão por vir. E aí, vamos saber sobre o que nós estudaremos hoje, turma. Nossa aula agora é de matemática e ciências naturais. E nós vamos estudar sobre área e perímetro. Pronto, a gente já vem aí observando, né, a formação de algumas figuras geométricas, as diferenças, né, em relação a quando a figura é plana, quando a figura é considerada uma figura sólida. Quando é um poliedro, quando é considerado um não poliedro, e aí associada, né, a essa representação geométrica aí das figuras, a gente tem essas duas definições, esses dois conceitos, área e perímetro, que está relacionado aí às figuras geométricas, mas está também relacionado a medidas de extensões aí que estão presentes na nossa vida, né, na nossa prática. Então é bem importante a gente entender o que é área e o que é perímetro, não só para fazer o cálculo aí da área do perímetro de um triângulo, de um quadrado, né? Mas de coisas aí, de elementos, de representações que estão presentes em nossa vida e no nosso cotidiano. Então vamos lá. Para começar, para colocou aí um bordado, tá vendo? Um monte de quadrinho, na verdade aí esse desenho, né? Essa representação gráfica, ela é utilizada para fazer o bordado que é chamado aí ponto cruz. É, nesse aí já é um outro tipo de bordado, né? Porque além de cruzar, a linha passa com outros movimentos. Mas o que é próprio é que vocês se atentem mais maior assim, importância, né? E maior observação essa malha quadriculada, onde os pontinhos aí são apresentados e são organizados. Porque aí, neste momento, quando a gente for estudar sobre área e sobre perímetro, a gente vai utilizar um material muito parecido com o que está sendo exposto aí, esse bordado, né? Que é essa malha quadriculada, esse monte de quadrinhos juntos, que servem aí para representar, nesse caso aí, é a matriz, né? A forma como eu bordaria aí, como alguém bordaria esse desenho. Mas que pode também ter outras funções e outras utilizações, principalmente quando a gente pensa em calcular a área e o perímetro de um espaço. E aí a Pró trouxe várias formas, né, das malhas quadriculadas aparecerem aí em nossa vida, em nosso dia a dia. As malhas nada mais são que diversas variações e deformações possíveis do papel quadriculado. Então, ele pode aparecer de forma impressa, no caderno, pode aparecer na atividade, no livro, mas é comum, né, a utilização dessa malha quadriculada, que é esse monte de quadrinhos organizados, para representar e trazer diversos tipos de informações. Sua função é ajudar na observação das formas geométricas e também dos desenhos. Então, é bem interessante como as formas e os desenhos, elas podem ser representadas aí na junção, na organização dos vários quadrinhos que são utilizados para formar uma malha quadriculada. Além disso, as malhas podem ser usadas para multiplicação e também para localização no espaço. Então, eu posso utilizar a malha para fazer atividades de multiplicação, né? Quando eu quero aí resultados para multiplicação, ou então para perceber localização e movimentação de um objeto em um determinado espaço. O que que a gente observa, né? Quando a Pró coloca aí, você sabia? A gente pensar em malha dá a impressão que a gente está falando aí de malha de um tecido, né? Mas quando a gente está falando em malha quadriculada, a gente está falando aí, ó, dessa representação de um monte de quadrinhos juntos, organizados, com diversas funções em nosso dia a dia. De representação geométrica, de observação de desenhos, para fazer continhas de multiplicação e também para localização
no espaço. E aí a gente vai utilizar as malhas quadriculadas, né, para observar a área e perímetro. Mas a gente precisa saber antes disso o que é área e o que é perímetro. E a Pró trouxe aí as definições de cada um. O que é área? Quando eu penso em área, área equivale à medida da superfície de uma figura geométrica. É bem importante lembrar que a área traduz aí a superfície de uma figura geométrica, mas isso pode estar relacionado não só num triângulo ou num quadrado que se desenha, né? Mas num espaço físico, né? De um terreno, de uma casa, né? Também pode estar sendo representado aí de uma forma geométrica, com um formato, e ter calculado aí a área também. E isso também está direcionado ao perímetro. Soma das medidas de todos os lados de uma figura, seja uma figura aí desenhada, né, um triângulo, um quadrado, um retângulo, ou seja uma representação de um espaço também. E aí a gente observa, o que é área? Quando eu falo em área, estou falando em superfície. Então, a área aqui, ó, nesse desenho que a Pró trouxe, nessa imagem, né, observamos que a área é formada por todo o espaço ocupado por esses quadrinhos. Então, a gente tem aqui 1, 2, 3, 4, 5 quadradinhos, né, formando a área desta figura. Por isso que aparece aqui, ó, A igual a 5, porque quer dizer que a área é formada pelos 5 quadradinhos. Quando a gente vai observar o perímetro, aí o perímetro já está falando da borda, ó, do que acontece ao redor, da medida que está ao redor da figura. É como se eu quisesse fazer aqui um contorno dessa figura. Então, quando eu falo de área, eu falo do espaço ocupado, da superfície, e quando eu falo em perímetro, eu estou falando aí, ó, do contorno. Então, para calcular a área, eu somei todos os quadradinhos. Para calcular o perímetro, eu tenho que somar, ó, as medidas dos lados, né? E vão aí dando o contorno da figura inteira. E quando a gente soma aí, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12, a gente tem aí calculado como perímetro 12. E é importante a gente observar, né? Aqui não apareceu. Mas, por exemplo, se essas medidas forem em centímetros, a área vai equivaler a centímetros quadrados. Toda vez que falar em área, a gente vai ter lá o quadrado, né? Seja o centímetro, seja metro, seja quilômetro, né? Se estiver falando aí de uma extensão, de um espaço maior. Quando eu falo em perímetros, não. Se a medida está sendo representada em centímetro, é apenas 12 centímetros. Se for em metros, 12 metros. Se fosse aqui quilômetros, seriam 12 quilômetros. Aí, lembrando, quando eu falo em área, os quilômetros, os centímetros, os metros, né, que são unidades de medida do comprimento, eles vão estar sendo utilizados aí, né, ao quadrado, porque eu estou falando de uma área inteira, de um espaço ocupado. E aí a gente dá seguimento. Vamos observar a área e o perímetro de um quadrado? Olha só, o quadrado é um polígono, né? É uma figura geométrica regular, pois possui quatro lados iguais. Além de possuir quatro lados iguais, o quadrado, eles têm ângulos baseados em 90 graus, que são esses ângulos retinhos aqui, ó, tá vendo? E aí ele tem todos os lados com a mesma medida. Se esse lado medir aqui 5 centímetros, a gente vai saber que todos os outros três lados do quadrado têm a mesma medida. Isso não acontece com retângulo, né? Não acontece com triângulo em muitos momentos, que tem tipos diferentes de triângulos, né? Com lados iguais, com lados diferentes. Mas o quadrado, ele possui, né, essa característica. Possui os lados todos do mesmo tamanho. Quando a gente quer medir aí seu perímetro, é dado aí somando as medidas de todos os seus lados. Então, se eu sei que tem quatro lados e que os quatro lados têm o mesmo tamanho, a mesma medida, como é que eu posso calcular o perímetro de um quadrado? Então, aqui, ó, lado mais lado mais lado mais lado. Quantas vezes eu vou juntar, eu vou somar, não é?
os lados de um quadrado, eu vou juntar 4 vezes. Então, eu transformei aqui essa adição em uma multiplicação. Então, o perímetro de um quadrado é dado aqui por 4 vezes o lado. Por que a Pró colocou só o lado 4 vezes? Porque eu sei que no quadrado todos os lados têm o mesmo tamanho. E não é o que acontece aí com outras figuras. E a área? A área está relacionada a todo o espaço que o quadrado ocupa. Então, a área vai ser calculada entre lado vezes lado. Então, eu sabendo a medida de um lado do quadrado, eu sei também todo o resto, porque eu sei que todos os lados têm a mesma medida de comprimento. E aí, já aprendemos que perímetro é o contorno de uma figura e área é a superfície. Agora, vamos observar estas medidas na malha quadriculada. Lembra aí da malha que a Pró falou, né? Que são os quadradinhos aí, que servem para representar figuras, desenhos, serve até para bordar, a gente já viu. Mas a gente vai entender aí como é que ela se organiza e como ela apresenta o conceito aí de área e o conceito também de perímetro, certo? Então, vamos aí, ó, observar como é que isso acontece. Quando a gente observa aqui essa figura, né, geométrica, a gente pode identificar como um retângulo, possuem aí todos os lados do mesmo tamanho, ó, não é? Mas a gente entende que ela é formada aí por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 quadrinhos. E como ela está numa malha quadriculada, a gente tem aqui as medidas de cada lado desse quadrinho. Tá vendo? Cada lado do quadrinho mede aqui 1 metro. E aí, lembrando aqui que a unidade de medida é de comprimento, né? Metros, centímetros. Aí tem as unidades maiores do que o metro, que é o quilômetro. É quilômetro, metro e centímetro são as unidades de comprimento mais utilizadas no dia a dia das pessoas. Mas existem aí outros múltiplos e submúltiplos dessas medidas. A Pró está falando aqui de metro, ó, que é representado aqui por essa letra N, certo? Então, cada lado de cada quadradinho possui aí, ó, 1 metro. A gente consegue calcular aí tanto a área quanto o perímetro, não é? Se eu fosse calcular a área de um quadradinho só, né, a gente conseguiria identificar aí. Lembra aí que a área é um lado vezes o outro lado. Então, seria aí 1 vezes 1. Seria aí 1 metro quadrado. Porque a área a gente tem que entender que é um espaço ocupado, uma superfície. Então, a gente coloca aqui quadrado. Se eu fosse aqui calcular o perímetro, aí seria o contorno. Então, seria 1 mais 1 mais 1 mais 1. Então, o perímetro aqui eu teria 4 vezes o 1. Então, seriam 4 metros. E como é que eu faço aqui para calcular a área e o perímetro dessa figura que está sendo representado aqui na malha quadriculada? Eu vou juntar todos os quadradinhos, não é? E aí eu vou contar. Vamos calcular a área? Então, aqui, ó, eu tenho 1, 2, 3, 4. Eu sei que essa parte aqui, ó, tem a medida de 4 metros. Já aqui na altura, né, da figura, ó, eu tenho aqui a medida de 2 metros, ó. 1, 2. Porque eu tô juntando aqui, ó, a lateral, né, o lado de 2 quadrados. Já aqui eu tô juntando a lateral de 4 quadrados. Aí, o que a gente pode observar? Quando eu medi lá, né, a área do quadrado, a gente mediu o quê? Lado vezes lado. Aqui a gente também pode fazer isso, só que a gente vai lembrar que os lados aqui têm valores diferentes, porque aqui não é um quadrado, é um retângulo. Então, a gente já observa que esse lado é maior do que esse outro lado, tá certo? Então, a gente pode chamar aqui de base e aqui de altura. Então, para calcular a área, eu posso fazer isso, base vezes altura. Então, a altura aqui é 2 metros e a base, ó, que é o mesmo de cima, é o mesmo embaixo, né? 4 metros. E aí, quando eu multiplico 2 vezes 4, que número eu encontro? 2 vezes 4, 8.
Então, a gente observa aí que a área desta figura corresponde a 8 metros quadrados. E aí, o perímetro? O perímetro é como se eu fosse fazer um cerca, um muro aqui, ó, nesse espaço de terra, não é? Como se eu quisesse cercar. Então, eu vou observar a medida do contorno. E aí, eu só vou juntar. Eu sei que cada lado desse aqui vale 1. Então, eu vou contando, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pronto. Então, o perímetro dessa figura é igual a 12 metros. E aí, agora, falando aí em perímetro, falando em área, eu tenho aí um desafio. Esta é a planta baixa da casa de Marcela. Olha só. A planta baixa da casa de Marcela foi desenhada, né? Foi produzida em uma malha quadriculada. Estão observando aí que cada cômodo da casa é composto aí de quadradinhos, ó. A sala corresponde aí a essa área do número 1. 2 é o quarto do irmão. 3, o quarto de Marcela. 4, o corredor. 5, a cozinha. 6, um banheiro. E o 7 é o quarto dos pais. Vamos saber qual é o desafio? Quantos metros quadrados tem cada cômodo? Se eu estou falando aí em metros quadrados, eu estou falando em calcular o quê? Calcular a área. E aí a gente pode observar que cada quadradinho mede 1 metro quadrado. Então, a gente já entende, né, que cada lado aqui do quadradinho vale 1. E quando eu estou calculando a área do quadradinho de forma individual, né, cada um tem 1 metro quadrado. Como é que a gente faz para identificar, né, a área ou os metros quadrados que compõem cada cômodo? Eu preciso, então, observar a quantidade de quadradinhos que compõem cada espaço e, a partir daí, determinar a superfície do espaço como um todo. Eu só sei o espaço de cada quadradinho, então eu preciso saber quantos quadradinhos tem em cada espaço. Como é que a gente pode observar? Eu posso contar aqui, ó, um por um, né? 1, 2, 3, 4, 5, e assim por diante, descer em cada fileira ou em cada coluna e contar de forma individual cada quadradinho. Vou chegar no resultado, Pro? Vai chegar no resultado. Mas existe uma forma aí mais rápida da gente contar e conseguir chegar no resultado, né? São os caminhos aí que a Pro sempre fala, né? Do cálculo aí para chegar no resultado. Então, a gente pode utilizar a malha quadriculada, ó. Lembra aí que a Pró falou que pode ser utilizada para multiplicação? Pois é, e a gente vai utilizar agora para encontrar a superfície, né, de cada cômodo. Como é que eu utilizo, Pró? Em vez de contar cada quadradinho de forma individual, a gente vai contar aqui, ó, os quadradinhos que estão, ó, na vertical e depois na horizontal, e fazer a multiplicação dessas quantidades. Então, a gente vai para o primeiro cômodo, tá certo? Vamos contar aí junto comigo. Quando a gente fala do cômodo número 1, que é a sala, a gente conta aqui, ó. Vamos contar aqui na vertical. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Então, a Pró já colocou, tá vendo? 10. Aí, ó, sinal de vezes, que representa aí a operação da multiplicação. E agora a gente vai contar os quadradinhos da horizontal. 1, 2, 3, 4, 5. Pronto, eu tenho 10 vezes 5. Aí eu já acho a minha resposta, é só saber o resultado dessa multiplicação. Eu não precisei contar cada quadradinho de forma individual. Então, já achei a resposta. 10 vezes 5, que é igual a 50. Como eu estou falando de área, né, de superfície, e eu sei que está falando de metros, então 50 metros quadrados. Lembra que a Pró falou quadrados, ó? Tem esse número 2 aqui, que fica um pouquinho acima, né, num tamanho menor, em cima da letra N, que representa metro. Então, a gente lê aqui metros quadrados. E aí, o mesmo processo eu vou fazendo em cada cômodo.
quarto do irmão. Então, eu contei aqui, ó, os quadradinhos da vertical e da horizontal. Deu 4 vezes 3. E eu acho o resultado aqui dessa multiplicação, 12. 12 o quê? Metros quadrados. Da mesma forma, eu fiz com o quarto de Marcela, ó, que é o número 3. Então, contando aqui os quadradinhos, ó, da vertical e da horizontal, eu encontrei a multiplicação 4 vezes 5, que é igual a 20. 20 metros quadrados. Da mesma forma, eu fiz no corredor. Contei aqui, ó, 4. Do corredor, 2 vezes 5. A prova está querendo pular para a cozinha. O corredor é 2, tá vendo? Na vertical, e ó, 1, 2, 3, 4, 5. 5 na horizontal. Então, a multiplicação para o corredor é 2 vezes 5, que é igual a 10. 10 o quê? Metros quadrados. Agora sim, agora a gente vai para a cozinha. A cozinha, a prova vai encontrar quais valores, olhem só. Na cozinha, que é o número 5, a gente vai encontrar aqui, ó, 1, 2, 3, 4. E aí, na horizontal, 1, 2, 3. Então, 4 vezes 3 igual a 12. 12 o quê? Metros quadrados. E a gente passa agora para o banheiro. O banheiro é esse espaço aqui, ó, número 6. Então, da mesma forma, 1, 2, 3, 4 vezes 1, 2. Então, a gente encontra aí 4 vezes 2, que é igual a 8. 8 metros quadrados. E agora a gente vai para o quarto dos pais. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 vezes 1, 2, 3. Qual a multiplicação aqui? Qual o resultado? 6 vezes 3 igual a 18. 18 metros quadrados. Desafio concluído, não é? A gente já conseguiu, através desse cálculo, e com a ajuda aí da malha quadriculada, conseguir contar, conseguir calcular a área aí de cada cômodo da casa de Marcelo. E aí a gente vê novamente a planta, né? A planta baixa da casa de Marcelo. E agora o desafio é outro. A gente calculou a área de cada cômodo, mas agora a gente vai calcular o perímetro da casa inteira. É como se Marcela quisesse fazer aí, ó, um muro, não é? Ou quisesse aí dar a volta em toda a casa dela, ó. Como é que seria aí? Quais seriam as medidas, né? Que a gente utilizaria para conseguir chegar a esse resultado e fazer aí o contorno. É aqui, lembrando que aqui não está pedindo o contorno de cada cômodo, está pedindo o contorno, ó, da casa inteira. O contorno é o perímetro da casa. Então, a gente vai lembrar aqui, ó, que cada medida, a medida de cada quadradinho vale 1 metro. Estão lembrados? E a gente vai agora para o nosso cálculo. Como é que a gente vai somar ou como é que a gente vai fazer? A gente sabe que o perímetro corresponde, né, à soma da medida de todos os lados. Então, se eu sei que cada lado desse vale 1 metro, eu vou somar, né? Eu vou calcular observando a quantidade de cada quadradinho. Então, vamos lá contar junto comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pronto, já fiz aqui o percurso, né, da parte de cima aqui dessa planta. Então, encontrei aqui 13 metros. Agora, eu vou continuar dando a volta, 13. Aí, agora eu conto de novo, agora o outro lado, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, então, nessa parte de cima, nós temos 13 metros. E aqui, nessa outra parte, nós temos 10 metros. Então, 13 mais 10. Mas eu preciso ainda juntar, não é? O outro lado aqui, a outra base, a base, e mais um lado aqui correspondente à altura. O que a gente pode observar?
que possuem aí lados com medidas diferentes, mas que a base, não é? Essa parte aqui, ó, horizontal, é do mesmo tamanho da outra linha horizontal que circula a figura. Da mesma forma que essa linha vertical aqui, que seria a altura, né? É do mesmo tamanho da outra linha vertical que circula a altura. Então, a gente pode ou contar, né, de forma individual, como a Pro contou, ou a gente pode pensar que se tem o mesmo tamanho, tem a mesma medida. Então, se a parte de cima nós contamos 13 metros, essa medida aqui, ó, de baixo, também vai ter 13. E se essa parte aqui, ó, vertical, a gente contou 10 metros, o outro lado também vai ter 10 metros. Então, a gente vai juntar 13 mais 10 mais 13 mais 10. E a gente acha o resultado aí total, não é? Juntando todos os lados horizontais e verticais, o resultado de 46 metros. Isso aí a gente está calculando o que mesmo? O perímetro, que corresponde ao contorno. Mas você sabia que as figuras planas diferentes, elas podem apresentar a mesma área? Olhem só. Apesar da gente observar e achar, né, que por ter formas diferentes, podem ocupar espaços diferentes, muitas vezes, mesmo com formatos aí diferenciados, as figuras podem ter a sua superfície, a sua área com a mesma medida. É o que a gente vai observar aqui, ó, neste outro desafio. Observe a imagem abaixo. Considere cada quadrinho como unidade de área e responda. Aí olha só a pergunta. Quais figuras ocupam uma superfície do mesmo tamanho? Qual figura apresenta a menor área? Se na figura 3, cada quadradinho, né, cada quadrinho tiver 1 cm², qual é a área total desta figura? Nós temos aí 3 desafios, 3 perguntas para serem respondidas a partir dessas figuras geométricas organizadas em uma malha quadricular. Figuras que estão aí, ó, observando aí a área, né? E a gente também pode observar aí o perímetro dessas figuras. Mas vamos lá responder as perguntas que foram feitas. A prova vai passar para a primeira pergunta. Fiquem atentos aí às soluções. Quais figuras ocupam uma superfície do mesmo tamanho? A gente viu que cada quadradinho desse, ó, tem 1 m². Então, para a gente calcular a área desta figura número 1, que é esta vermelha aqui, ó, a gente vai só juntar cada quadradinho. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, essa figura a gente já viu que tem 7 m², né? Então, porque tem 7 quadradinhos. Quando a gente vai contar a daça azul, que é a figura número 3, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, tem 8 m². Não é igual. Aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 m². Também não está igual a número 1, nem igual a número 3. E a gente vai observar verde agora, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E a gente observa duas figuras que estão pela metade. E se eu virar, né? Uma figura completa a outra e forma um quadrado inteiro. Então, a gente observa 1, 2, 3, 4, 5, 6, mais duas metades que formam um inteiro, 7. E é justamente a solução para a pergunta, ó. Quais figuras ocupam a superfície do mesmo tamanho? A figura 1, que a gente contou aqui, tem 7 quadradinhos, representa aí a área, né, de 7 m². E também a figura número 4, que possui 6 quadradinhos inteiros, mais 2 metades, que formam um inteiro. Então, 6 mais 1 igual também a 7 quadradinhos. Então, a gente observa aí nos dois a área de 7 m². Então, mesmo com formatos diferentes, a gente observa aí a mesma composição, a mesma medida de área. Outra pergunta que foi feita, ó. Qual figura apresenta a menor área? Então, a gente já viu, para contar a área, eu tenho que contar
todo o espaço ocupado, né, por cada figura. Então, a figura 1, a gente já contou, ocupa aí 7 quadradinhos, então tem 7 metros quadrados. A figura número 2 tem 6 quadradinhos, então ocupa aí 6 metros quadrados. A figura número 3, 8 quadradinhos, então 8 metros quadrados. E a figura número 4 tem aqui 6 quadradinhos inteiros e 2 metades, ocupando a área aí de 7 quadradinhos, 7 metros quadrados. Entre essas figuras, qual que apresenta a menor área? A figura, ó, número 2, essa amarela aqui, que é a que possui o menor valor, representando aí a área, que é de 6 metros quadrados. E a gente vai agora para a nossa próxima pergunta, né? Fiquem atentos aí às soluções. Se na figura 3, cada quadradinho tiver 1 centímetro, e a gente já está em centímetro, qual é a área total desta figura? Então, a gente pode contar individualmente, como a prof fez, não é? Contando aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ou a gente pode fazer a multiplicação que a prof ensinou aí na atividade anterior. A gente pode só contar os quadrados que estão organizados na malha, não é? Na vertical e também na linha horizontal. Então, a gente vai encontrar 1, 2, 3, 4. E na horizontal, 1, 2. Nesse caso, a gente vai fazer a multiplicação aqui, ó. 4 vezes 2, que vai ser igual a quanto? A 8 centímetros quadrados. Por que a prova está falando em centímetro? Porque a medida dada aqui foi 1 centímetro. Então, cada quadradinho desse ocupando uma área de 1 centímetro. Então, por isso que a resposta final também foi em centímetro, e como eu estou falando de área, centímetro quadrado. Pois é, turma, e a nossa aula chegou aí ao final, não é? A gente estudou aí sobre área, sobre perímetro e sobre como essas medidas elas podem ser apresentadas numa malha quadriculada, que vai ajudar a gente a calcular quando muitas vezes os valores, né, dos espaços, dos lados, eles não aparecem. Mas se a gente saber as medidas, né, a gente souber as medidas de cada quadrinho, vai nos ajudar a encontrar as respostas aí para calcular a área e para calcular o perímetro. E aí, só lembrando aí o que é um e o que é outro, né? A área está relacionada à superfície, ao espaço ocupado aí, né, pela figura geométrica ou por outra representação, outra forma, né, de figura. E o perímetro está relacionado ao contorno, né, ao que está, as medidas que estão ali tomando a volta daquela representação, daquele desenho. Então, a gente estudou sobre dois conceitos muito importantes que a gente utiliza bastante na nossa prática, né, quando o pedreiro vai aí fazer, colocar um piso, né, na parede ou colocar o piso no chão. Então, ele utiliza essas contas e outras utilidades, né, e usos aí dos cálculos matemáticos tão presentes em nossa vida. Mas a prof fica por aqui, tá certo? A gente se encontra aí num outro momento, numa outra aula, para estudar novos assuntos, ó. Tchau, tchau. Fiquem bem. E vão aí dar seguimento com a atividade que a sua prof ou seu professor preparou. Tá certo? A partir dessa videoaula. Tchau, tchau, turma.